Eu tô na Bahia, terra de Glauber Rocha. Nossa campanha é assim. Nós temos um celular na mão e muitas, muitas ideias para transformar e para desenvolver o Brasil. E é por isso que eu quero pedir para tu nos ajudar a realizar esse sonho, contribuindo financeiramente com a nossa vaquinha, para que eu viaje pelo Brasil, para que eu venha para a Bahia e depois vá para Belo Horizonte, passe pelo norte, para Manaus, para Aracaju e volte para o Rio Grande do Sul. Eu preciso da tua contribuição. Entra ali, vai lá, Manu pelo Brasil, e contribui. De R$10 até quanto tu puder, até uns 2.000, porque mais que isso já fica aquelas campanhas de multimilionário, né? Então, nos ajuda, ajuda a enfrentar as campanhas multimilionárias, nos ajuda a construir um sonho de um Brasil desenvolvido. E dá a tua contribuição. Valeu, muito obrigada!